Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Marshall, sejam bem-vindos de volta aí a mais um vídeo aqui do canal Marshall Gameplay, o único canal de todo o YouTube onde tem um cara ruim de FIFA, ou que era ruim e tá ficando bom, se aventurando no modo lendário, beleza? Então hoje vamos trazer de volta aí o nosso modo carreira com a Internazionale e eu quero saber de vocês, o que vocês acharam do modo temporadas lá, velho? Me fala aí nos comentários se vocês querem que a gente continue. Eu gostei bastante de gravar, cara, foi bem legal. Porém, como avisei pra vocês nos comentários lá, eu coloquei só um jogo, porque seria um vídeo teste. Seria não, foi um vídeo teste. E eu queria saber o feedback de vocês. Se vocês quiserem que eu continue a gravar o modo temporadas, deixa aí nos comentários um sim. Depois a gente pode fazer uma enquete também, que o YouTube liberou a aba comunidade pra gente ficar mais próximo aí, é bem legal. E se qualquer coisa a gente for continuar, aí nós fazemos um formato de vídeo comum aí, que nem a gente faz, com dois jogos por vídeo, beleza? Então bora lá! Bora lá pro nosso modo carreira com a Internazionale. Deixa aí aquele seu like mito, compartilhe o vídeo com todos os seus amigos e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. 6K, rapaziada, a gente tem aí 6 mil. Somos 6 mil. E eu devo tudo isso a cada um de vocês. Muito obrigado de coração. Então, bora parar, vamos pra lá, blá, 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 vamos parar de enrolar, para de enrolação e bora lá pro modo carreira com a Internazionale. Taca a intro aí, meu irmão. Começar o vídeo aí com mais uma semaninha de treinos aqui no CT da Internazionale. O treino dessa vez aqui, até o Sancho, que é um mito, mandou mal pra caramba, rapaz. DDFBB, The Ligt e o Milan Skriniar foram os melhores. Cara, o Skriniar já tá 87, cara. A gente pegou ele 85, hein? Bora lá. Então, rapaziada, aqui no vídeo de hoje a gente vai ter um jogo aqui contra o Sampdoria e depois teremos um jogo aqui pela Champions, cara, contra o Lokomotiv. Mano do céu, eu não sabia que ia ter jogo de Champions aqui nesse vídeo, eu não tô preparado, rapaz, eu não tô preparado. E depois, no outro vídeo, vamos pegar a Fiorentina que tomou a entubada da Juventus aí no vídeo anterior, né? Então beleza, rapaziada, nós caímos aqui também uma posição na tabela, porque a Torino e a Lazio tinham um jogo a menos, cara. E infelizmente nós caímos aí pra quarta colocação, estávamos aí em terceiro e a Juventus em segundo. Mas beleza, tá tudo bem próximo aqui ainda. Então vamos jogar um jogo em casa e depois, no final do vídeo, tem jogo de UEFA Champions League, então fique ligado até o final do vídeo aí, beleza? Bora lá para a partida, então. Eu vou selecionar aqui, rapaziada. Eu vou com o uniforme número 1, já que a gente vai jogar em casa e faz tempo que a gente não joga com esse uniforme. E eles vão com o uniforme número 2. A escalação do time já é conhecida por todos. Vai lá com o Icardi, Perisic, Nainggolan, Pulisic e companhia, beleza? Então tá lá, ó, lendário. 5 minutos, o tempo tá bom. O cara que era ruim e tá melhorando tá aqui. Bora pro jogo. Chega mais, que daqui a pouco tem Gioco del Calcio do FIFA, estádio San Siro, Milão, já foi a casa do Caio Ribeiro. Hoje ele está apenas um comentarista por aqui, botando papo em dia com seus amigos. Estamos chegando. Claro que a gente espera um bom jogo, Internazionale contra a Sampdoria. E olha quem está aí, ó, que grande jogador. Os três gols marcados nos últimos três jogos mostram que ele está em grande fase. E eu acredito que ele tem tudo para fazer uma grande partida hoje. Essas duas equipes. É, espero que não seja uma grande partida em cima do Inter aqui, que eles não consigam e muito menos que ele consiga dar andamento aí, que ele tá com 3 gols em 3 partidas e hoje, espero que não, né? Rola a bola, rapaziada, 0-0, vamos Inter. Olha, o Sampdoria vem chegando aqui pela ponta, rapaziada. Ai, eu passei reto. Segurei na Nainggolan. Meu Deus. Encosta, cuidado. Isso. Os caras vão rodando o jogo. Vão tentando buscar o espaço. Olha o golaço que eu levei. Caraca, mano. Ah,
Caramba, velho. Tá vendo, rapaziada? O cara ruim. Tá melhorando, não é ruim. Nossa, mano, que golaço. Olha aí os caras. O cara ali tocando na entrada da área ali. Mano, olha ali. Na entrada da meia-lua ali, ó. Bem no comecinho da meia-lua ali. Nossa, acertou um baita de um bolão, hein? Que golaço, rapaziada. 1-0 pro Sampdoria. Vamos buscar esse resultado que tá em casa, velho. Olha aí a resposta da Inter. Já logo em seguida, chegando aqui com o Icardi. Que fase do Icardi, meus amigos. Que fase é essa, Icardi? É isso, molecada. Conseguimos aí o gol de empate logo em seguida, hein? Logo em seguida. Maravilha. Jogada do Pulisic ali pelo lado direito. Invadiu a área ali, ó. O Vecino abaixou, fazendo um corta-luz ali. Icardi saiu. Ô, Icardi subiu pra caramba ali, cara. Subiu nas costas do zagueiro, ó. O zagueirão subiu mal pra caramba. Puta falha da defesa. Para a nossa alegria. 1-1, rapaziada. Caramba, mano. Chutou é gol, velho. Chutou é gol, velho. Caraca. Mano, os caras foram tocando a bola ali, tocando. Tem que ser mais agressivo na marcação ali, cara. Preciso dar um jeito de ser mais agressivo ali, ó. Os caras foram tocando. Olha, tocou, partiu, recebeu, bateu de primeira ali. Uma paulada, cara. E, olha, sinceramente, eu acho que o Handanovic não podia fazer nada ali, porque foi muito forte o chute, cara. Foi muito forte. Foi um golaço, velho. Foi um golaço. 2-1. Estamos atrás do placar novamente, mano. A Inter tá aqui. A bola tá viva. Perisic. Olha o Icardi na trave. Vai sobrar com o Nainggolan. Nossa, mano. Tirou em cima da linha. Meu Deus. Opa. O louco, o juiz. E a falta? Tá bom, pô. Que isso, rapaziada. A gente tem uma boa chance aqui, vamos ver aqui. O Perisic é o melhor cobrador mesmo de falta aqui, 75, cara. Ele só tem potência. Nossa, 75 é baixíssimo, né, pra bater falta, cara. Mas e a vontade dele bater direto, mano? Eu vou bater direto isso aqui, velho. Vou bater direto. Vamos, Perisic. Partiu, bateu, olha lá. Nossa, mano, passou muito perto. Caraca, velho. Eu até pensei que tinha sido gol, cara. Olha. Rapaz do céu, Perisic bateu pra caramba, bateu bem demais. Olha aí, mano, a gente vem subindo rápido aqui. Perisic, nossa senhora, Perisic é rápido demais. Opa, opa, é pênalti. Penalidade máxima, rapaziada. Perisic tinha um corredor, avançou bonito na velocidade e sofreu o pênalti ali, molecada. Tem nem o que reclamar, não tem nem o que falar. Não acertou a bola, só acertou aí as canelas do nosso jogador. Pênalti muito bem marcado. É o Perisic que vai pra cobrança? Não, vamos pôr o Mito Icardi aqui, cara. Pôr Icardi pra cobrança aqui. Vai, Icardi. Capricha, meu irmão. Bate bonito! Não acredito que perdemos. Mano do céu, cara. Olha, a Internacional de novo vem saindo aqui na velocidade. Perisic conduziu, fez um belíssimo lançamento aqui pro Nainggolan. Oh, cara, chegou a cobertura. Vai dar tempo. Pulisic fez a jogada com o Icardi. Yes! Mano, a minha webcam travou de novo, cara. Eu não sei mais o que fazer, rapaziada. A gente paga caro nessa coisa aí e tá travando direto, mano. Mudei resolução, mudei tudo aqui para que não trave, para que continue qualidade boa para vocês, mas não sei o que vem acontecendo com a webcam da Logitech. Se alguém souber alguma coisa, webcam Logitech C920, velho. Que golaço do Icardi, mano. Que golaço. Nossa, a câmera me trava justo na hora do gol ainda, né, cara? Para cortar ali o momento mágico do futebol aqui. O nosso gol de empate. 2-2, cara. Dois gols do Icardi. Olha, Internazionale, Pulisic, quem tá ali no meio é o Nainggolan, a bola vai para o Perisic, Perisic invadiu, fez ali, olha, ai, eu tentei o toque pro Nainggolan, cara, não deu certo, a bola voltou com o Perisic, vamos,
Isso, você tem espaço. Bate bonito, meu irmão. Nossa, Brozovic, meu amigo do céu. Você bateu bonito, cara. Você bateu bonito e essa bola não entrou. De dó, você tinha espaço, tava tranquilo. Mas infelizmente a bola não entrou. E termina o primeiro tempo, rapaziada. 2x2, eu já vou logo pro segundo. Não vou mexer no time que está jogando bem demais. O Nainggolan roubando bonito a bola para a Internazionale. E vem Brozovic. Bolão, Vecino, tem espaço. Abriu, bateu, golaço da Inter. É isso, meus amigos. Mano, que jogadaça, velho. Que jogada. Mano, a Inter tá jogando muita bola, mano. Tá jogando muita bola essa Internazionale. Você tá maluco, meu irmão. Você tá maluco, rapaz? Que golaço, velho. Olha lá. Olha aí. Perisic, que bonito. Nossa, mas meteu o pé sem dó, hein, cara. Sem dó. Se a mão do goleiro pega ali, ele ia ficar lembrando dessa bola uns 3 dias, porque ia arder, hein, velho. Ia arder. 3x2 de virada, molecada. Continuemos o jogo. Ah, mano, não acredito, velho. Não acredito, mano, no... Todos os chutes de longe tá entrando, cara. Pelo amor de Deus. Todos. Os caras chutam é gol, velho. Olha aí, mano. Bate e rebate. O cara não tirou. Que era o Perisic. Não consegui tirar a bola com ele. A bola sobra. O cara bate ele fora da área. É gol de novo. Meu Deus, rapaziada. Não pode chutar de fora da área aqui. Que a bola tá entrando, hein, cara. Qualquer chute tá entrando. Você é louco. Vamos lá, vamos lá, vamos buscar. A Inter tá jogando demais, tá jogando demais. Dá tempo ainda. Perisic, cruzamento na área. Quase que a gente consegue a bola com o Icardi ali. A bola volta. Perisic, tem aqui o Nainggolan. Olha aí, bolão. Icardi recebeu, bateu! Defesaça do goleiro, cara. Defesaça do goleiro. Olha aí, molecada. Bateu bonito de 3D do Icardi aí, hein, mano. Rapaziada, vou fazer aqui uma substituição. Nainggolan tá cansado, vou colocar o João Mário. Vecino vai ficar, Pulisic também. Eu vou colocar o João Mário, o Baldé e o cara, eu não vou conseguir, não, eu não vou tirar o, eu não vou nem colocar o Sancho. O Perisic tá jogando muito e o Icardi não tem nem o que falar, né? Então, eles vão ficar por enquanto aí, beleza? Olha aí, rapaziada. Vamos tentar sair rápido no contra-ataque. Vai, Baldé. Vai, Baldé, que você tem espaço, Baldé. Vai, mano, na velocidade. Vai, meu irmão. Isso, isso. Você tá descansado. Corre, que os caras estão cansados, velho. Corre, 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 Baldé. Isso. Olha o Icardi no meio. Não foi pro Icardi, foi pro João Mário. Mas a bola entrou e é golaço! João Mário! Salvando a Inter, moleque! Mano, o João Mário entra e entra muito bem, né, cara? Sempre, todos os jogos. O Baldé também, mano. Incrível como esses caras jogam, velho. Olha aí, eu tentei ali, o cruzamento era pra ser pro Icardi. Mas mesmo assim acabou dando certo. A bola foi ali na cabeça do João Mário, que subiu ali com muita qualidade e cabeceou no cantinho. A bola indefensável pro goleiro aí, colocando o Internazionale na frente de novo. Nossa, se o Icardi pega essa bola, você já pensou? É isso, rapaziada, conseguimos mais uma vitória. Mas uma vitória suada, uma vitória difícil demais aqui no jogo de hoje. 4x3. Cara, 3 gols dos caras, 3 gols do Sampdoria. Foram 3 chutes de fora da área, mano. Você tá maluco, cara. Os caras chutaram 3 vezes e as 3 bolas entraram. Ainda bem que temos aqui o Mito. Icardi estava inspirado. Vecino jogou muita bola. Perisic jogou demais. Pulisic, eu nem sei. Mas, mano, João Mário entrou bem pra caramba. Você tá maluco. Você tá maluco. Olha lá, rapaziada. 7 finalizações do Sampdoria. 6, entrou 3, cara. Você tá doido. Nossa, de 6 também certas ali. Entrou 3. Maravilha de aproveitamento, hein, rapaziada. Maravilha. Christian Pulisic foi aí o mito da partida com a nota 9,5. Bora pra mais uma semaninha de treino aí, ó. DBDAC. É, foi melhor, foi melhor. E o Sancho dessa vez aí se recuperou bem, mandou um B e um C ali. Mandou bem, mandou bem. Então é isso daí, rapaziada. Agora temos aqui um jogo de oitavas de final da UEFA Champions League, molecada. A gente vai jogar aqui em casa contra o Lokomotiv, velho.
Vamos torcer aí para que consigamos um excelente resultado. Eu vou jogar com a camisa número 2, eles vão jogar com a camisa número 1. A escalação do time já é conhecida por todas, eu não vou mexer, não vou poupar ninguém. Pô, afinal, é jogo de UEFA, né, rapaziada? Então, lendários, 5 minutos, o tempo tá fechado. O cara ruim, semi-ruim, quase bom tá aqui. Bora lá. Tem que cortar rapidinho aqui, molecada, pra gente não tomar flag aqui com o jogo, com a musiquinha da UEFA. Então vamos já cortar aquela apresentação maravilhosa que eu gostaria muito de deixar rolar. Infelizmente não posso. E vamos lá pro jogo. Icardi batendo palma e motivando a galera, falando vamos, vamos. E é isso aí. 0-0, rola a bola e vamos, Inter. E começa o primeiro jogo, Thiago. Olha a... Nossa. Isso! Olha pra onde que sobrou a bola. Justo no pé do Mito. Justo no pé do Mito. Boa, moleque! Que início maravilhoso! Que isso, rapaziada? Que moscada monstra, velho! Que moscada monstra da zaga. Icardi ligeiro, esperto ali, ó. Olha lá, rapaz. Na saída do goleiro ali, ó. Colocou no cantinho direito ali. Bem na saída, sem chance, olha lá. Olha, bateu bonito ali de finesse shot. Boa, seu Mito, abrindo o placar aqui no primeiro jogo das oitavas de final da UEFA, 1-0 Internacional. Ai, molecada, locomotivo, vem, vem, aí, vinha, que agora a gente vai sair rápido no contra-ataque. Olha o Perisic na velocidade, vai Perisic, seu monstro. Vamos, rapaz, você corre pra caramba, velho. Olha aí, trouxe pro meio, fez a jogada, o corte, olha, essa bola ia chegar no Icardi ali, cara. De dó, não chegou. Olha a jogada, vem saindo. Jogada da Inter na linha de fundo. Vem aí a defesa e faz o toque por baixo ali. Eu acho que vai ser... Olha o replay do gol. Eu acho que vai ser escanteio, né? Isso, é um escanteio aqui pra gente cobrar. Vamos caprichar, Icardi. Vai lá, meu irmão. Vai lá, meu irmão. Vai que é sua, meu irmão. Tira de lá a zaga. A bola vai sobrar aqui. Nossa, tirou de novo. Pulisic, olha lá, olhou o goleiro um pouco adiantado, tentou a jogada ali com o pé esquerdo e mandou pra fora. Olha ali, rapaziada, ó. Felizmente não deu. Ai, molecada, acharam livre aqui, mano. Ai, cara, não acredito. Puta, velho, o que aconteceu com a defesa? Como que deixaram livre ali, velho? Olha lá, cara, olha ali. Sozinho subiu. Nossa, o Bobiá tinha dois ali, o camisa 59, não sei quem é, também tava ali. Podia ter recebido essa bola pra bater ali, cara. Mano, que porcaria, rapaziada. Tomamos o gol de empate aqui na Champions. Olha o bolão com o Nainggolan. Tem aqui embaixo o Vecino. Vai, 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 vai. Isso, bolão, bolão. Vamos, vamos, que pode ser agora. Entrou, bateu, em cima, vai sobrar Nainggolan. Nossa senhora, tá lá. Moleque! Nossa, que jogo, rapaziada! Que jogo! Ô, louco, olha lá! A bandeirinha ficou nos Países Baixos do Pulisic ali. Jogada do Pulisic, defesaça do goleiro. Olha lá, o Nainggolan fez o gol e levou um ipom lá também, ó. Depois bateu ali, ó. Ó, o cara derrubando ele lá, ó. Ô, oh, deita aí, Nainggolan, deita aí, mano. Que fase, hein, rapaziada. Que fase, 2-1, molecada. Um golaço do Nainggolan salvando a Inter aqui até o momento. Nossa, cara. Onde que achou esse rapaz aí? Nossa senhora, tira, tira. Boa, zaga. Mano, a bola explodiu na trave. Que velocidade do ataque deles, velho. Nossa, que velocidade. Olha, olha essa batida, ainda bem que a gente estava esperto ali. A zaga conseguiu fazer o corte, porque eu tô meio com medo dessas bolas batidas de fora da área em cima do Handanovic aí. Olha o escanteio, tira, tira, tira. Boa, zaga. Boa, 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 boa. Pega, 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 pega. Boa, Skriniar, seu Mito. Ah, mano. Nossa, que passe horrível, velho. Passe não, né? Domínio que não houve. Conseguimos uma recuperação aqui. A bola é da Inter. Vamos embora, velho.
Final de primeiro tempo, 2-1 para Internacional. Não tem nada decidido, o jogo tá apertado, tá difícil pra caramba, rapaziada. Mas saímos aí no primeiro tempo, conseguimos levar a vitória pro vestiário aí. Vamos pôr a cabeça no lugar, bola no pé e vamos jogar. Vamos jogar. Eu vou trocar aqui também, rapaziada. Ó, o Vecino tá bem cansado, velho. Então vou fazer aquela de praxe. Vamos lá. Trazal na Engolã. Colocar o João Mário ali. Pulisic tá cansado também. Eu vou colocar o Politano ali, cara. Não, vou colocar o Baldé, velho. Colocar o Keita Baldé ali no lugar dele. E o time vai a campo assim por enquanto. Depois a gente pode colocar lá ou o Sancho ou a gente coloca ali o Lautaro Martínez, que não entrou no jogo passado também. E vamos pro segundo tempo, UEFA Champions League. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. A molecada, a Lokomotiv chegou, bateu. Ufa! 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 Vem, rapaz, vem pra cá. Molecada, eu vou fazer mais uma substituição aqui. Eu vou colocar o Lautaro Martínez, cara, aqui no lugar do Icardi. Vou deixar o Perisic, que tá jogando bem, tá um pouco cansado ali, mas vai ficar. E entra o mito Icardi. Sai, entra o mito Lautaro Martínez aí. Mano, que falta perigosa, velho. Que falta perigosa, meus amigos. Olha ali. Comecinho da meia-lua ali. Uma falta perigosíssima. Partiu, bateu, Handanovic. Salva bonito a Internacional aqui, o Handanovic, velho. Olha o escanteio. Vamos tirar. Tira. Isso! Isso, João Mário. Boa, João Mário. João Mário faz ali a proteção. Tenta sair na velocidade. O Lautaro tá partindo. A bola é pra ele em profundidade. O Lautaro vai chegar. Chegou. Fez o corte. Trouxe pro meio. Chegou ali. Nossa, mano. Chegou a cobertura ali e conseguiu tirar a bola. Mas a bola ainda é da Inter. A bola ainda sobrou com a gente aqui. Olha aí a bola pro Lautaro. E agora, mano, fiquei meio sem ângulo aqui. Isso, ajeitou. Ai, cara, tirou de lá do jeito que deu. Mano do céu, essa bola ia chegar linda no Nainggolan. Olha o Nainggolan. Saiu bonito aqui, ó. Perisic vai subindo. Vai na velocidade. Isso, marcador tá cansado, não tá acompanhando. Perisic, Lautaro Martínez tá no meio. Bola sobrou. Vai, Nainggolan. Vai que é sua, meu irmão. Isso, bate pro gol, bateu. Nossa, que paulada pra defesa do goleiro. Meu Deus. Que jogo. Que teste pra cardíaco esse jogo aqui, rapaziada. Olha a jogada aí. Dona Engolã bateu bonito, cara. O goleirão ali fez uma defesa importantíssima, hein? Importantíssima. Vamos mandar essa bola na área. Capricha, Perisic buscando o Lautaro. Sobe de lá. Tira a zaga. A bola sobrou aqui com a Internacional. Olha, Perisic. Isso. Trazou com o Nainggolan. Baldé. Tem espaço. Não tem. Tá marcado. Brozovic dominou pra bater ali. Rapaziada, se liga nesse contra-ataque, mano. Se liga nesse contra-ataque. Vamos pegar. A Zamoa não é o Mendy. Vai. Ai, caraca, e agora? Tá impedido. Nossa senhora, eu não conseguia nem respirar, rapaziada. Nem respirar. Olha, que bolão pro Baldé. Nossa, João Mário. É pra caprichar, João Mário, e bater pro gol. Caramba, bola saiu fraquinha, cara, rasteirinha ali, ó. Que droga, que oportunidade boa, hein? Fizesse o segundo gol agora seria maravilhoso, cara. Mesmo assim, é final de jogo, rapaziada. A gente consegue uma vitória fundamental aqui pro nosso começo aqui da mata-mata da Champions aqui. Vamos ver o jogo de volta como é que vai ser. Mas começamos com o pé direito às oitavas de final. Uma vitória maravilhosa. Tá aí, ó, Mauro Icardi. Mano, Icardi é muito mito, velho. Icardi, você é muito mito, meu irmão. Então olha aí as estatísticas do jogo. Tivemos 9 finalizações contra 8. Acertamos 5 para cada lado aí, rapaziada. Maravilha, 2-1. E Marcelo Brozovic foi aí o jogador da partida com a nota 8,5, beleza? Então é isso daí, rapaziada. Continuamos aqui na quarta colocação. Lazio venceu aqui por 1-0. Vamos ver a Juventus. Cadê a Juventus? Meteu 3-0 aqui, olha que paulada, rapaziada. Então Lazio venceu, a Juventus venceu e o Torino vai jogar aqui ainda contra o Atalanta. Espero que ele
perca, rapaziada. Vamos torcer para ele perder aí, porque a gente precisa aí de que ele perca para a gente tentar chegar um pouquinho mais próximo ali. Mas tá complicado, rapaziada, tá complicado, o negócio tá embolado ali, ó. Lazio e Juventus precisa perder e a gente ganhar pra gente assumir aí a segunda posição e torcer aí pro Torino perder aí pra gente ficar um pouco mais próximo e quem sabe levar esse título aí, né? Então é isso daí, rapaziada, eu vou fechar o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de deixar aquele like monstro, de se inscrever no canal se não for inscrito e de compartilhar o vídeo com todos os seus amigos, beleza? Vou ficando por aqui, grande abraço, tchau! So I'm crazy.